Hello, Clover! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo onde irei falar o que eu achei, como foi e o que eu gostei do capítulo mais recente de Black Clover, o capítulo 329, que na minha opinião foi um capítulo super, hiper, mega esperado por muito tempo, porque finalmente tivemos o desfecho do arco de Spade, o desfecho da guerra em Spade, finalmente Dire Triad finalizada para sempre, os demônios finalizados por um tempo indeterminado, por conta de que você vai entender isso vendo o vídeo até o final. Porque o Lutifero, o demônio mais poderoso de todos os demônios, foi derrotado. Mas não esqueçam do irmãozinho que ele tem. Quem viu o vídeo que eu já fiz sobre Black Clover das intenções do demônio do segundo portal, sabe muito bem esse paralelo que eu quis dizer. Ainda assim, rapaziada, curte esse vídeo, comenta aí o que vocês acharam desse capítulo do Black Clover, porque na minha opinião, foi um capítulo muito bom. Muitos vão falar, ah, Haru, você tá superestimando demais, porque não teve nada de tão relevante assim. Poxa, eu quero que você pense comigo. Yami e Nahato surgem novamente, com ferimentos graves, em condições que eles nem deveriam mais conseguir mover o corpo. Eles fazem uma Mana Zone, que faz com que o Asta levante. Lutifero começa a temer o Asta e recua. Nesse mesmo momento que o Lutifero tenta cantar a vitória falando que foi apenas um deslize e na próxima ele voltará, o Yuno já fala, dessa vez não, não é mesmo Asta. E faça a convergência final, onde o garoto da antimagia, que havia se levantado graças à Mana Zone dos seus capitães, surge com o golpe do seu irmão para atacar o Lutifero e expurgá-lo para sempre, como foi com o Zegrid. Me disse isso aqui não foi bom, me disse isso não é espetacular, me disse isso não é final de arco que bate arco dos elfos. Gente, foi um arco genial! Não tem como, o Tabata é um dos maiores autores de anime shounen, né? Eu quero que você interligue Black Clover desde o início ao Arco dos Elfos e interligue os acontecimentos do Arco do Elfo ao Arco dos Demônios. Tudo interligado na narrativa. Esse cara é gênio, sim. É o novo Eiichiro Oda. É o Eiichiro Oda da nova geração. Então, não tem como, rapaziada. Eu gostei de tudo que foi apresentado. E diante disso, eu vou passar a visão geral para vocês desse capítulo e alguns momentos interessantes e extremamente relevantes, onde a gente tem que ver o poder da técnica de Asta com seus capitães e com seu meio-irmão acabando de uma vez por todas com o Lutifero. Começando a visão geral do vídeo, eu acho que é um ponto interessante. O Asta daria conta de enfrentar um demônio com seu poder total? Eu diria que o Asta atual ainda não daria conta. Muitos vão falar, mas o Lutifero é um demônio por completo. Não, ele é um demônio que manifestou seu corpo por completo, mas o mesmo disse nesse capítulo que o seu poder total estava ainda no submundo. Com isso fica o questionamento, e se o Lutifero realmente fugisse e voltasse no seu poder total, o que aconteceria? Então, aconteceria que o Asta teria mais tempo de treinamento, e eu diria que no mínimo em um mês e meio, o Asta conseguiria fazer com que o modo união base aumentasse para 10 minutos, o que já começaria a tancar o Lutifero, e o modo fusão definitivo de 5 segundos para 1 minuto. Com isso, o Asta já conseguiria dar conta. Então, aí está a resposta. O Asta atual, não. Porém, o Asta daqui a um mês, refinando toda a sua técnica, ele conseguiria dar conta, sim, de um demônio em seu poder total, não apenas o corpo manifestado. Esse é o meu pensamento. E se interliga na fala do Lutifero que ele voltaria para o submundo para depois voltar com todo o seu poder. Então, é uma dúvida que muitos têm e eu já estou respondendo nesse vídeo. Mas, para todo caso, então, rapaziada, fica aí a questão. O Lutifero iria recuar, mas como ele iria recuar se ele estava no chão? Acontece que ele ainda mostrou um pouco do poder dele, mesmo praticamente exterminado. Ele fez com que a magia da gravidade surgisse pro Asta e pro Ibe. Acontece que o Ibe não estava mais conectado no Asta. A antimagia já estava bem escassa pela falta, digamos que, de poder que eles tinham. Eles estavam esgotados de energia física. Então acontece que eles acabaram cedendo. Foi nesse instante que o Yami com o Nahato surge das sombras para fazer a Mana Zone em volta deles. Enquanto eles se levantavam, Iribe iria para o ombro do Asta para recuperar seu poder e infundir um pouco de antimagia, a gente vê que o Lutifero começa a temer e recuar. Ele demonstra uma face de medo, o que faz com que o Yami já faça um comentário sarcástico. Tão poderoso o rei do submundo? Demônio Lutifero-san, você está com medo desse pirralho? Você está com medo do nosso pirralho? Porque está assustado? E foi nesse momento que o Lutifero começou a expurgar ofensas, a recuar cada vez mais para trás, onde ele iria voltar para o submundo, para que na próxima vez ele derrotasse eles com seu poder total. E foi aí que ele foi derrotado, por conta de que ele subestimou os humanos que ele não havia exterminado. Como, por exemplo, nosso querido vice-capitão do Alvorecer Dourado, futuro capitão, o irmão de Asta, nosso querido Yuno, surge ao modo que, mesmo no chão esfarrapado, ele diz: não haverá próxima vez, não é Asta.
Nisso, ele faça a convergência final da técnica das estrelas do seu grimoire de Speyder, ao momento que Asta já estava preparando sua técnica, contando com o movimento de Yuno, numa sinergia, sincronia, uma das melhores duplas dos animes, ao modo que o Asta esfaqueia Dotifero, colocando-o no chão, aonde o capítulo se conclui, com o demônio do segundo portal falando Omigo Toneas! Concluindo o capítulo com expectativa para o próximo. Sem dúvidas, um excelente capítulo de Black Clover, aonde já vai surgir o questionamento, o que podemos esperar para o próximo capítulo, Haru-senpai? Por conta de que esse capítulo me gera questionamentos para vermos a gravidade dos ferimentos dos capitães dos Soros Negros. Afinal, eles dizem, Ima wa Genkai Okoero! Eu acho que é, na verdade, Ima wa Genkai Topa Okoero! Que se eu não me engano é daí, eu agora irei, neste momento, superar meus limites. Mas pode ser que eu tenha faltado alguma coisa na sentença, mas vocês entenderam o que eu quis dizer. A gente vê que eles expressaram isso, mas eles estão nos farrapos. Principalmente o Yami, que teve um pouco da sua vitalidade drenada devido ao portal do submundo. Porém, na luta ele voltou com a possibilidade de toda a sua vitalidade ter voltado ao modo que sua mana estava em abundância. Também vimos que a Gray visualizou no tecido dele que ele estava com propriedades similares ao do Asta, que é um portador de demônio. Então surge a dúvida, talvez o Yami contenha alguns órgãos de demônios? Ainda mais a região do coração estava propícia a ser possivelmente o coração de demônio? Talvez sim, talvez não, vai depender do Tabata. Porque se o Yami tiver com o coração de Akuma, eu acredito que daí o Yami vai sobreviver. Mas, possivelmente, agora veremos o Yami relaxar e talvez mostre toda a consequência de todo esse momento que ele aguentou, que ele teve sua mana drenada, que sua mana voltou em abundância, que ele foi ferido pelo Dotifero, que ele usou seus ataques em larga escala. Talvez a consequência venha agora, porque o Asta, nas primeiras vezes que usava o modo Neon sem consentimento do Uribe, na maior parte da obra, se formos lembrar, ele tinha consequências. Se o Yami tiver alguma propriedade de Akuma, pode ser que ele sinta agora a consequência ao modo que seu corpo é seda. Então, é interessante, pessoal, que eu acredito que seria o momento mais propício para matar o William e o Yami. O William morre, seria uma morte de peso para o reino mágico, ainda mais por conta do Yuris, acontece com o Alvorecer Dourado, daí teria uma perda enorme, mas Erangrus voltaria a ser o vice-capitão e o Yuno capitão. Acontece que já para os Touros Negros, seria uma morte de peso também, porque seria um mentor do Asta, o amigo do William, digamos que um paizão de todos os membros dos Touros Negros, ao modo que seria uma morte impactante, muito propícia para esse arco, seria uma morte que mostraria a coragem do autor, de forma que me surpreenderia, porque eu creio que o Tabata não tem coragem de matar o Yami, e seria uma morte que é plausível que aconteça, e pense, o Asta perdeu o mentor, é um trágico fim, o Yami fez tudo que podia, ajudou colaborando na batalha final, mas foi ao custo da vida dele. Acontece ainda mais que o Yami morreu, com isso quem vai ser o sucessor dos Touros Negros? O Nahato vai herdar a vontade do amigo, como já está sendo mostrado nesses capítulos? Com isso, o Asta se tornaria o vice-capitão? É algo propício, gente. Porque eu não consigo visualizar não ter uma morte nos Touros Negros entre o Yami e o Nahato. Porque eu duvido que o Asta não vá ascender. Ele precisa se tornar o vice-capitão ou capitão de algum esquadrão. E eu duvido que ele saia dos Touros Negros. Por conta de toda a importância da narrativa que o autor zela. Então é muito propício ele matar um dos capitães. Porém, eu quero que você pense. Ele tem a chance de matar e causar surpresa com o Yami. Mas também tem a chance mais possível de acontecer dele matar o Nahato, porque o Nahato cumpriu o propósito, é uma morte clichê, ele cumpriu o dever de matar o maior demônio de todos, que vai acontecer, como foi mostrado no final do capítulo. Então me incomoda esse momento, que é possível que o Yami sobreviva, e daí ninguém vai criticar o autor, porque ele matou um personagem de peso, que foi o Nahato, que foi recém-introduzido e durou apenas um arco. Tudo bem, tem personagens que realmente duram apenas um arco. Rengoku, Kyojuro, Kimetsu, coisa errada, você não podia fazer isso? Entenderam? Então, é isso que eu quero dizer. Pensa comigo, vai seguir um método que é criticável de introduzir um personagem mega importante para a obra para matar em um arco? Ou você vai matar alguém que foi muito importante ao longo da trama e deixar esse personagem que você poderia matar crescer e se tornar um grande personagem? Afinal, como Yami disse, você ainda tem que cumprir o seu propósito pela morte do Mogre. Você ainda vai me ajudar, afinal lembra da nossa promessa de esquadrão. Então, eu acho que o Yami é uma morte que seria iminente, seria uma morte legal, é uma morte de impacto, segue o clichê shonen? Obviamente segue, só que seria muito melhor ter o sacrifício do Yami do que matar o Nahato, que é um personagem que ainda pode gerar muito mais impacto na obra. O Yami a gente já tá acostumado, e a gente sentiria uma dor com a morte do Yami. Eu tô falando isso, mas você vai ver, eu vou querer criticar o autor e chorar porque ele matou o Yami, só que eu ainda veria mais sentido matar o Yami do que o Nahato, esse que é o ponto. Ou você não mata o Yami e o Nahato, ou você mata o Yami. Porque o Nahato, na minha opinião, você matar a Tabata, você vai ser criticado. Me desculpa,
Mas matar o personagem que foi introduzido em um arco, tudo bem, mostrou ele superando seus limites, ele evoluiu como pessoa, porém ele ainda poderia ajudar os touros negros pela questão de sempre ter vigiado eles, reconhecer que eles são figuras especiais que o Yami recrutou. Então eu não consigo, gente, aceitar que o Nahato morra, ainda mais porque o Yami se feriu muito mais, ele teve mana drenada, depois ele teve um poder power up que deve dar consequências. Teve o mesmo ferimento mais profundo que o Nahato até. Então, eu não consigo aceitar, na minha opinião. Eu não acho justo acontecer uma morte com ele. É minha opinião. Ainda mais porque Mimosa tá lá, Gray tá lá. Então, se ele for morto, me desculpa. Mas vai ser muito forçado. Era mais esperado que o Yami morresse. Mas é isso que eu tenho para dizer. Com isso, a gente fica esperando. O próximo capítulo deve mostrar a gravidade dos ferimentos dos capitães. Será que teremos uma morte que já deveria ter acontecido em Black Clover há muito tempo de um personagem icônico? Será que finalmente veremos um dos mais importantes ser sacrificado, ter uma morte heróica no próximo capítulo? Ou será que o Tabata vai fugir de mais mortes? Aí está o questionamento. Mas a questão é que o demônio do segundo portal fará seu comentário para que se prepare um possível novo arco de Black Clover, onde veremos a aproximação e pensamento de Asta com Ribe e a chegada de Noelle junto dos capitães, eu acredito. Então se preparem que próximo capítulo lança logo logo e a gente vem aqui conversar. Muito obrigado por ter visto esse vídeo até agora. A gente se vê no próximo vídeo de Black Clover. Mata, né?